atenção de todo mundo. Vou mostrar essa mulher maravilhosa que me conquistou já faz 1 ano e 6 meses. 1 ano e 9 meses já. Uma pessoa que me botou no caminho. Ela estava com a cabeça avulsa, agora ela me centralizou, me botou no meu porto seguro, junto com todos os irmãos aqui do Brasil.